nada, Abraão se levantou. 3 dias no deserto caminhou. Ninguém sabia o que ele ia fazer e o quanto lhe custava obedecer. Guiado pela fé, a voz de Deus sentiu tornar em cinzas os sonhos seus. Subiu ao Monte Santo, Moriá, e pôs o próprio filho no altar. E quando Abraão ergueu a mão, tocou em Deus no seu coração, e o anjo bradou em alta voz: eu jurei, por mim mesmo eu jurei, deverás te abençoarei no Monte Moriá. Eu jurei, pra quem lutar e mesmo exausto, entregar a própria vida no altar do holocausto. Eu jurei, por mim mesmo eu jurei, no Monte Moriá. Eu jurei, pra quem lutar e mesmo exausto, entregar a própria vida no altar do holocausto.